aqui ver o evento de sustentabilidade e eu achei interessante a sombra da árvore justamente pela ironia que é, porque o cenário todo é meio descampado, assim. Então, na verdade, é quase que a única sombra que tem aqui. E essa frase é uma provocação muito necessária nessa fase que a gente está vivendo da cidade, que é sempre as pessoas cobram muito dos outros e não fazem nada para construir o que elas querem para a cidade. Ao você se deparar com uma lona, que é uma árvore, no meio do Largo da Batata, que não tem quase nenhuma árvore, você já para para pensar assim, putz, cadê a sombra da árvore? E o quanto ela é importante num lugar tão árido quanto esse. Começar a plantar mais árvores em qualquer área urbana que tiver lugar para isso.